Pela Copa do Nordeste, sem muito tempo, né, de preparar a equipe, mas na conversa, aí, pequenos ajustes. Equipe preparada para esse desafio tão importante? Preparada, né? Nosso jogo atrasado, um jogo que representa muito, uma vantagem construída durante a competição. Nós lideramos por uma rodada e por conta desse jogo atrasado a gente não conseguiu manter a liderança. Logicamente que não tivemos também um aproveitamento nas últimas duas rodadas. E esse jogo, uma vitória, nos coloca na pontuação de segundo do grupo, um grupo muito ajustado, que não garante classificação, mas nos deixa bem perto, né? E esse é o objetivo da procura dessa vitória em casa, a primeira na Copa do Nordeste, de adiantar a nossa classificação dentro da competição. De uma forma natural, equilibrada, né? Nós temos a referência de um bom jogo na última partida, em que tivemos a chance de vencer o jogo e escapou, né? Então vamos fazer nesse jogo o melhor possível. Como você bem frisou, a busca por essa primeira vitória, né, na competição. O ABC em 10 jogos oficiais no ano marcou gol em 9 deles e em todos saiu na frente do adversário. Novamente repetir, sair na frente, mas conseguir segurar a vitória? Exatamente, né? Os 5 empates, todos por 1-1, todos saímos na frente, todos tivemos a bola do segundo gol para aumentar a vantagem na partida. Por um único jogo nós não fizemos gol e tomamos 2 gols numa única partida, né, que resultou na nossa derrota diante do CRB. Mas eu fico com a boa impressão do último jogo. Nós somos merecedores da vitória. Jogamos contra um adversário qualificado. O 4 de julho é um adversário muito perigoso, está mostrando dentro da competição o seu bom futebol. Então vai ser um jogo bem aberto e nós temos que estar bem cientes da nossa responsabilidade. Conseguir fazer esses números, né, um pouquinho melhor, sair na frente, achar a segunda bola, fazer o segundo gol e conseguir a nossa vitória.